aqui sou sempre gamer, e sejam bem-vindos a um vídeo chamado o vídeo que mostrando alguns algumas algumas informações e novidades sobre o nosso jogo que é o Naruto Ultimate Universo, sei lá o nome do jogo esqueci, mas bem, é, vou estar tá mostrando algumas imagens que eu fiz que eu gravei ontem e vai lá também no meu Twitter porque hoje vai estar tá saindo uma um vídeo exclusivo no meu Twitter e no YouTube que é o o, o primeiro beta teste do desenvolvimento do jogo, então vamos lá esse aqui o lobby foi ontem estava estava construindo lá o lobby. Você perceber, o lobby tá assim ó, tem umas luzinhas. Bem, aqui que vocês estão aqui, ó, esse círculo aqui é simplesmente o lugar onde a gente vai spawnar. Bem, bora para a próxima imagem. Aqui é logo, que é logo, que é logo do jogo. Bem, vamos para cá, que aqui é aqui. aqui. Tá, isso aqui foi a segunda parte aqui do Memória, o Felipe já tava fazendo já aqui, aqui, mas, mas ele tirou isso daqui, na versão final do lobby, porque a gente já completou o lobby, o lobby já tá 100%, mas o lobby ele não conta, porque ele vai ser um lugar hoje que vai se atualizar toda, toda santa semana, porque tipo, esse jogo, ele vai ter temporadas, eventos... Então, isso já é uma coisa boa, pelo visto. Então, tipo, o lobby ele, ele é um. Ele, ele, tipo, o jogo já tá. O jogo tá 4% ainda. E eu juro que o jogo vai ser um jogo. Chega em 2023 ou nesse ano. Ele tem duas, duas, duas breves datas. Mas o jogo não tem data tem nada. É simplesmente o começo do jogo. Aqui é o, a segunda parte que a gente tava fazendo. Bem, aqui começa a grande mudança, aqui, ó. Bota aqui, acho que acho que aqui é a mesma parte, também então, aqui não tem nada. Aqui! É aqui que fica muito mais rápido. Aqui que começa o lobby de verdade. Ó, mano, ó. Aqui o Felipe lá. Eu aqui. por fazendo as prints, né, mano? Aí depois ficou assim. Né? Aqui, ah, tem uma. Isso aqui, aqui, ó. Aqui é o, aqui é o spawn. Essa janela não tem. Tipo, você vai, vai brotar lá, né? Aí eu fiz uma outra print, né? Aqui, aqui é, aqui, ó, isso tem aqui é, não é nada não, é aleatoriedade. Aqui, não, aqui, ó, aqui, ó. Isso aqui isso aqui. acho que não tem, não tem, não tem mais no jogo. A gente removeu. Deixa eu ver aqui se tem mais fotos. Bem, eu tenho só pouca foto, cara. Não tem muito não. Essa aqui é o boss fight? Sim, boss fight, que a gente vai fazer. O jogo vai ter boss fight. Uma coisa que o eu, Felipe eu, eu já tava planejando, então vai ter boss fight. E... Isso aqui é o segundo é o as vilas. Vai ter vilas e boss fight. Então todas as vilas vão ter boss fight. Uh, o, o boss fight já tá já tá completo, já tá já tá 100% boss. Fight, tá mais 97% boss fight. Vai tá tendo um outro vídeo exclusivo do jogo. Esses vídeos exclusivos vão ser privados, então tipo a sua chance para você pegar esses vídeos. Aí é bem, tipo é bem pouco. Tipo, eu posto vídeo e deixa os um fogos aí, eu vou ter que privar, porque esses vídeos são exclusivos. Então vocês têm chance de ver o vídeo e, ou vocês baixam o vídeo pra sempre ver as novidades, alguma coisa que vê, alguma, alguma coisa. Então, esse jogo também não vai ter nada de, de. Ah, aqui ó, uma outra parte também, ó. Uma outra parte dentro desse lugar aqui. E esse aqui é o lobby completo. Ó, viu, o lobby completo. E também, o jogo, ele não vai ter nada de Os Pesadelos, não bater o jogo de, tipo, o jogo não vai ter referência aos Pesadelos. Ou eu faço uma referência aos Pesadelos, entendeu? Ou eu não faço. Mas bem, esse foi as informações do jogo, em breve eu trago mais, e o vídeo, o vídeo exclusivo da, da beta teste do jogo vai sair lá mesmo. Hoje eu vou gravar três vídeos, hoje, de, de Sonic e, Son e de Cuphead e Sonic Prime. Falou e